Porém, tá? Até então, a metodologia era um pouquinho diferente no Copa Limpa. Depois que eles fizeram a parceria com o canal, né? Eles mudaram um pouquinho. Então, como é que vocês vão conseguir, tá, gente? São fardos ou embalagem com 25 panos, tá? Que vira 50, né? Porque vocês sabem que ele vem com 1 metro por 70, que vocês dividem ao meio, que vira 2 panos. Então, são 25 unidades, tá? O valor daí vocês têm que entrar em contato, que é na loja de Avarejo, loja Avarejo, Varejo, Copa Limpa, Arte Bordados Limitada. O fone é o 062, porque é em Anápolis, Goiás, e o telefone é 33270599. Deve estar passando aqui. 062 é o código de área para quem vai ligar fora de Goiás. E o telefone é 33270599. Falar com a Flávia ou qualquer uma das atendentes que vai atender você com amor e com carinho, tá? Então, frisando, gente, agora todos poderão comprar, tá? Não vai haver a necessidade de CNPJ e aquele valor mínimo, tá? Eu, em nome dos diretores e gerentes da indústria Copa Limpa, venho pedir desculpa a vocês pela falta de comunicação, na verdade, né? Então agora vocês podem ir lá que vocês vão conseguir para todo o Brasil. Vocês vão ter acesso a essa maravilha de pano, tá? Que a Amanda super indica. Então é isso. Beijo no coração.